Lembras-te do Clone? A telenovela O Clone, a telenovela brasileira O Clone, onde tinha a Jade, o Lucas. Lembras-te? Lembras. Porque tu seres da minha faixa etária, se estás entre os 25 e os 30, deves lembrar. Os mais velhos, claro que sim. Os mais novos, não sei. Mas não é que criamos esses tempos da semana com base num passo que foi inspirado na Jade. Vem aprender. Eu digo-te o nome do passo. Vem aprender. Eu vim para acabar com esse abuso. DJ Wacky. Tipo, oiê, bufê. Ayoba, tá sozinhando lá a dançar. Ayoba, é com o Johnny. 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 Ayoba, tipo, oiê. Suave, meu povo bantu. Espero que seja tudo suave desse lado, porque já sabes, deste lado está mesmo tudo suave. A introdução é a mesma e não vai mudar. Porque se está suave, tem que se dizer que está suave. E se está suave, até já podes deixar nos comentários a dizer que está suave. Porquê? Diz assim: meu Docildoberm6an, estou suave. Deixa aquele coração com fogo ardente. Fogo ardente. Porque hoje, habibi para todo mundo. Habibi. Tu lembras-te? Os mais novos não. Mas tem alguém que se lembre desta novela? Quem não se lembra da Jade? Quem não perdeu horas a ver a novela O Clone? A Jade e o Lucas. Eu vi boas novelas. Eu achava que na minha vida nunca ia parar de ver novelas. Mas depois pronto, cresci. E... No entanto, eu vou ensinar-vos hoje o passo da Jade. Mas já lá vamos. Porquê? Porque nestes 16 tempos da semana, comigo, Miguel Albino, a.k.a. o Docildoberm6an, eu vou ensinar-te uma coreografia de um potencial refrão. Ok? Estás a coreografar para um músico e ele dá-te uma música completa. Como é que tu podes coreografar? Sabes que és muito bom em footwork, mas será que o footwork é bom para tu criares o teu refrão? Já vamos lá. Segue para mais, continua ligado, subscreve a página e todos vamos aí. Então, meu buddy, minha buddy, para ti que vais criar uma coreografia numa música toda para um artista ou para ti mesmo como artista e queres criar uma coreografia inteira, será que o footwork é bom? Pela primeira vez aqui irás ouvir-me que na maioria das vezes não. Na maioria das vezes diria que o footwork não é bom para tu criares o teu refrão. O footwork nu e cru. Ok? Não estou a dizer os passos que contém footwork. Não, estou a dizer footwork nu e cru. Whatever. O que fores fazer, whatever que for. Não é bom. Porquê? Porque o que é o refrão? Para que é que serve o refrão? O refrão é aquela parte que todos vão cantar. O refrão serve para as pessoas memorizarem, mesmo que não saibam cantar o verso. O refrão serve para ser a parte fácil e parte de conexão do cantor com o público. Pode fazer em animação, pode fazer das diversas maneiras que tu já sabes. Então, se tu fores fazer footwork, eventualmente, ou na maioria das vezes, será muito mais difícil uma pessoa de caras lembrar-se daquele footwork. Mas, eu hoje vou criar aqui um refrão e vamos ver se tu não gostas. Vais gostar. Então, começamos com a nossa mão aqui. Todo mundo, até esta mão, que já sabe o que é que essa posição significa, já comenta aqui em baixo. Essa posição, se tu sabes, há muitas pessoas que não sabem, vão estar a fazer cara estranha. Tu que já sabes, disse esse é andamento de quem? Ok? Ai meu Deus! Vamos começar com o andamento do ciente. 1, 2, 3 e 4, ok? Andamento do ciente. Ciente, para ti que não sabes, em Angola, quando dizem aquele ou aquela é ciente, quer dizer que aquela fuma uma boa liamba, um bom pica, um bom speedball, uma boa maconha, uma boa... Que mais nomes é que existem para esse mamo? Já nem sei, mas reparem, eu não fumo, nem nunca fumei, ok? Mas o ciente em Angola Hoje vem uma pessoa andar assim, ué, já sabes que esse é ciente. Então, nós vamos começar com 1, 2, 3 e 4. É importante aqui no andamento do ciente, o vosso corpo está curvado, não está aqui reto, ok? Estão aqui e andam 1, 2, 3 e 4. Ok, vai à frente. 5, 6. Vou repetir. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4, 5, 6 e vai continuar. Só mais uma, ok? Eu sei que já percebeste, mas só mais uma. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7 e agora vai chutar. 8, ai, ai, ai. Como é que chama este passo? Ti? Tu sabes o do underground? Old. Tu, deixa ver deste passo. Não sabes esse passo? Estás a maiar. E eu sei que também tenho aí malta, professores de Kuduro que veem os conteúdos, mas também não dão feedback. Aproveita para ensinar. Olha, boa. Não vou dizer o nome deste passo. Ele é old school, Kuduro. Muito old school. E eu gostaria que tu, professor, professora, também entrasse aqui na comunidade, partilhasses o teu conhecimento com todos estes alunos que aqui costumam ver, os 16 tempos da semana e diz-nos qual é este passo, qual é o nome deste passo. Conto contigo, ok? Então, 5, 6, 7, let's go! 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2 e para trás. Em vez de fazermos 1, 2 ao lado, vamos fazer ai, ai, ai. Como é que esse passo se chama? Já sabes? Ainda não? Vou dar mais uma chance. Vamos continuar. Estamos. Pum, pum. Vamos para trás. Ok? Fácil. 1, 2, tsa, tsa, tsa. Só que em vez de fazeres para o lado, tu vais fazer para trás. Vais mudar a tua direção. Vais fazer frente, boa, vira, mudou a direção. Ok? Do início. 5. Este é o nosso refrão. E é importante. Eu quero essa mão aqui a chamar. Ué. Estão a chamar. Ei, você. Ué. Já estou bem ciente. Já estou bem ciente. 5, 6, 7. Vai. 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 e 4. Daqui vais fazer 5, 6, 7 e 8. E terminaram os 16 da semana. Não terminaram. Calma. Não terminaram. Relaxa. Ainda falta porque vai haver bónus. Temos que chegar ao cerne do nosso refrão, que é aquela parte que todo mundo, até a pessoa mais leiga, consegue cantar, consegue dançar, consegue reproduzir. Então, vamos repetir. Eu acredito que já houve alguém que disse aqui, acredito, quero eu acreditar que já houve alguém que já disse o nome deste passo, mas não disse, vou revelar. Jaracuza. Ah, exato, Jaracuza. Tu sabias, eu sei que tu sabias. 5, 6, 7 do início. 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4, cruza atrás, abriu, double step. Daqui vem a parte que vai dar o gol, ok? Que vai atingir o objetivo. Todo mundo, 10 ou todo mundo consegue fazer e fica memorável. Eu aqui vou ensinar-vos o passo. Lembram-se daquela rapariga que estava a dançar no início? Essa mesmo. Como é que ela se chama? Jade. E este é o nome do passo. Jade. Dança da Jade. Muitos anos atrás, eu não tenho a certeza de quem criou, portanto não posso dizer-vos quem criou. Quem ouvi cantar, porque nesta altura, quando dava a novela O Clone, foi na mesma altura que os grandes old school do Kuduro em Portugal também estavam a fazer aqui algum furor. E falo de nomes como Salsicha, Vaca Louca, vou falar grupalmente, falar dos Garimpeiros, e vou falar do Multibanco. O Multibanco foi dos melhores kuduristas que Portugal já viu. mas sem sombra de dúvidas. É pena que naquela altura muitas poucas pessoas tinham internet, então muito daquilo que ele lançou vocês não vão poder ver. Eu tive a felicidade de ver, então sou um felizardo por isso. Um dia, se conseguir, irei chamá-lo, irei convidá-lo a ter uma conversa connosco para te apresentar, porque felizmente conheço e é alguém que pode agregar muito valor à cultura também do Kuduro. Coisas que nem eu sei sequer, porque eu sou de uma geração a seguir e ele é mesmo de old school. Mas voltando aqui ao Salsicha e à Vaca Louca, o Salsicha cantou uma música que era mesmo a dança da Jade e foi inspirado porque elas... já sabem, estavam ali, Habibi, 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 Lemon, Leon, Habibi, Habibi. Já sabes, dança do ventre, foi a base para Jade, a personagem, que influenciou depois alguém que eu não sei quem é honestamente, a criar então o passo da dança da Jade. E como é? Que é o passo que vai terminar este 16 tempos da semana. Então, nós acabamos aqui, cruzou atrás e double step. E dança da Jade, Habibi, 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 Lemundele, Habibi, apanhaste, meu puto, meu body, minha body. Se neste momento tu tiraste um sorriso da cara, isso já te fixou na cabeça. Quer dizer que o objetivo do refrão está concluído, porque sempre que tu vires uma dança do vento, algum jeito tu vais te lembrar e existe um passo, a Jade, que o Miguel Albino criou nos 16 tempos da semana. Ixi, ele criou um refrão, aquilo ficou-me na cabeça, fica na tua memória. Então se eu já estou na tua memória, deixa o teu like, subscreve o canal, ativa o sininho, porque todas as semanas estamos aqui com mais conteúdos que irão levar ao próximo nível. Zuma, abre e tac, tac. E na dança da Jade tu podes subir o pé ou podes deixar o pé no chão, é igual. Aqui o foco é, tu vais ir à frente, voltares e anca, ok? Não faças isto, ok? Tipo, estás aqui, estás a queimar, estás a tapar a anca, e o objetivo é a anca. Agora, se estiveres aqui, podes, né? Que a anca continua ali. Depois o resto é... Portanto, nós agora vamos fazer do início até o fim. Vamos fazer uma vez devagar, uma vez médio e rápido. E depois fazemos mais duas vezes juntos. Let's go! Do início, 5, já sabes a mão, 6, andamento do ciente, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7 e 8 e 1, 2, 3 e 4 e 5, 6, 7 e 8 e 1, 2, 3 e 4 e 5, 6, 7 e 8. E foram estes os 16 tempos da semana. Comigo, Miguel Albino, a.k.a. o Docildoberm6an. Vamos agora a médio. 5, 6, 5, 6, 7, ai não, 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3 e 4 e 5, 6, 7 e 8 e 1, 2, 3 e 4 e 5, 6, já aprendeste. Vamos já fazer com música, nem vou fazer rápido sem música, vamos já fazer com música. Let's go, 3 vezes. Let's go! 5, 6, prepara! 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4. Ayoba! Toma! Let's go again! Esta coreografia é boa. Com mais espaço, honestamente eu sinto a mais quando tenho mais espaço, mas espero que estejas a conseguir sentir a vibe, ok? 5, 6, 5, 6, 7, 8. Malta, espero que vocês gostem. Vamos à última já, sem mais longas. Jade, o clone, vocês foram fantásticos. Família brasileira, em novelas mesmo, deixem de dizer-vos que todos nós angolanos adoramos as vossas novelas. Malta, vamos à última sem mais longas. poças. É com o Johnny. Malta, espero que tenham gostado. Eu sou Miguel Albino e que é o Docildoberm6an. But this you already know. Espero que na próxima semana curte, partilha, segue, ativa o sininho e chamamos todos. Obrigado e até para a semana. Foi. De certeza, liberto poemas em forma de Kuduro, mas tudo na norma. No resto liberta o homem, mas não liberta aqueles que dormem. Sobre no mágico fenômeno, deixei as lambulas sem fôlego dos combatentes até a conexão.